E aí pessoal, tudo bom? Aqui é a Amanda da Raptor Racing. Pessoal, dá uma olhadinha nesse produto que eu tenho aqui. Sim, esse mesmo, Sandete 955, o desengraxante da Raptor. Removendo óleo, graxa e aquela sujeira que não sai por nada. Um baita aliado para aquela limpeza pesada. Ele tem uma ação potente e rende muito. É fácil de aplicar, não danifica a superfície e deixa tudo limpinho de um jeito incrível. Serve para oficina, industrial, manutenção e aonde tem graxa, ele resolve. É uma limpeza pesada com resultado profissional. E para você não ficar fora dessa, garanta já o seu desengraxante Sandete 955 aqui na Raptor Racing.